Bem, amigo, vamos nos inscrever no canal da Carving Nuts School. O quê? Mas não vai mesmo? Você pode tentar como quiser, mas não vai conseguir. Seu vírus maldito! Pode comer minhas pernas, mas ainda tenho minhas mãos. Vou clicar em me inscrever. Vou compartilhar. Vou dar meu joinha. E também vou comentar. Sei que tem um computador em seu estômago.